Hoje é mais um vídeo pro canal. Uau, pra ficar legal, deixa o seu like e se inscreva no canal. E o tema do vídeo de hoje é brincando com o balão gigante na piscina, cheio de confete. A gente esqueceu as princesas, mas não importa. Vai lá, vamos mandar. Deixa o cara aí. Vamos lá. Um, dois, não pode deixar cair. Olha, o balão vai estourar, gente. Quem deixar cair vai pagar mico, pagou mico. Não. É sim, pode dançar a dancinha do carnaval aí. Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Será que ele é? Será que ele é? Isso aqui dá pra uma bela toma. Que tamanho. Eu não consigo. Pega a boia, ela. Estamos tomando banho. Você tá tomando, eu não, tô de boa. Só molhar a metade. Vamos ver se vai ficar dentro da boia. Aqui, ó. Ai. Que boia. Ai, que boia. Entrou. Ai, vamos tentar dividir. Aí, deixa que eu pego. Ai. Ai. Ai, a gente ficou muito pesada. Nossa, gente. Pegue ela e faça voar lá no meio. Vai cair junto. Ai, meu Deus. Vai ter que entrar. Olha que foi. Gente, vai ter que. Eu vou aqui. Ai. Já acabou. Vai lá, então. Eu entro. Eu vou jogar. Joga. Vai. Um, dois, três e. Ai, meu soro. Jogue pra mim. Ai. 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 Nossa, um balão gigante. Vou fazer a voia. Olha lá, pessoal. Olha, o bicarbonato. Olha, subi. Olha. Vai, vai. Olha lá. Minha, Ana. Vai. Olha só quanta espuma, pessoal, na água. Força! Meu Deus! Olha lá! Olha o tamanho!
amanhã, ó. Ah, esquina. Achei a lojinha. O que que eu vou fazer agora? Achei. Eu vou fazer, vó. Achei. Já, um, dois, três. E... Ah! É sua vez agora. E é forte, ó. É resistente, ó. O filhinho. Oh, meu. O Gil, meu filhinho. Ah. Ah. 2 quilos. Ai, 2 quilos. Ai. Nossa, pessoal, esse balão gigante aqui é legal. Uau, vai ficar legal. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Olha lá. Onda, onda. Olha a onda. Vou jogar, vou fazer a voz. Então vai com o balão e fala. Tchau, gente. Gostaram do vídeo, pessoal? Se gostaram, deem muitos likes e se inscreva no nosso canal. Vamos ficar. Pra ficar legal. Tchau. Deixa o seu like. Tchau. Se inscreva no canal. Tchau, Maria. Gostaram do vídeo, pessoal? Se vocês gostaram do carnaval da piscina, deem muitos likes e se inscreva no canal. Vamos lá. Uau, vai ficar legal. Deixa o seu like e aproveita. O tema do vídeo de hoje é... O que a roleta escolher, a gente vai desenhar. Ó, mãe, é pra desenhar bem, porque vale nota. Ai, o pessoal Deus. Vai dar nota. Se você desenha de 0 a 10, gente. Se você coloca 1, 2, mas não pode colocar os outros assim. É de 0 a 10. Como que nós vamos fazer? A gente vai assim. A roleta tem as princesas. Tem a Rapunzel, tem a Bela Adormecida, tem a Bela e a Ariel, a Coração Estrela, Coração Rosa, muitas coisas. Estrela, muitos desenhos. Menino e menina tem. Então, tem um montão de desenho aqui, a gente vai retirar. Foi a Maria que fez a roleta dos desenhos. E aonde ela parar, a gente vai ter que desenhar, tá bom? Então, quem que vai começar o desafio? Já quem pôr. Já quem pôr. Ah. Sempre a ganha. Sempre a Maria ganha, vai lá. Violeta. Bela Adormecida. É pra desenhar a Bela Adormecida. Gente, a gente vai dar 3 espaços para 3 desenhos. Eu vou fazer um desenho bem lindo da Bela Adormecida. Então, daí a gente vai separar por 3 espaços, não é, mãe? Eu vou fazer a Bela Adormecida agora. Fazer bem lindo. Vou colorir. Mas a gente pode colorir qualquer cor, gente. Mãe, se você tiver feito ela de corpo inteiro, saiba que ela tem um vestido delicado de manga. Ficou delicadinho. Que ela tem uma manguinha de pompom. Ai, que delicadinho, pessoal. Muito delicadinho. Estamos pintando, tô pintando a minha. A minha ainda tô desenhando. Gente, quem desenha bem, escreve aqui nos comentários. Ai, Maria, eu desenho bem. Daí vocês mandam a foto no nosso Instagram. Né? É, coloquem lá no Instagram a foto de vocês desenhando. Quer ver vocês desenhando?
Daí a gente pode até gravar um vídeo que os inscritos desenhar, a gente desenha. Isso! Se vocês foram lá e colocar, vocês querem hashtag Maria, eu quero esse vídeo. Hashtag Maria. Sapatinho. Olha lá, pessoal, nossos desenhos estão lindos. Ficando lindos. O meu acho que é. Vou mostrar o meu pra vocês, olha que lindo. Olha que lindeza o meu desenho. Maravilhoso. Posso mostrar o meu? Mostra. Olha aqui. Olha a da Maria, pessoal. Só falta colorir. Coloquem lá no, nos comentários no Instagram qual que tá mais bonito. Qual é o meu, né? Qual tá mais original? O meu tá muito original. Qual batom eu uso? O rosa ou o vermelho? Uso o preto. Não. O roxo. O azul. Eu acho que eu vou usar o rosa. Que é pela adormecida e ela tem tido todo rosa. Então batom é rosa. A minha tá falando. Eu sou a mais linda. Linda. Olha lá, pessoal, que linda. Eu sou a mais linda. Tá mais feita. Tá muito lindo, né? Você não esquece que o olho dela é azul. Muito lindo. A cor do olho dela é azul. Muito lindo. Ficou bonito. Olha aqui, posso mostrar? Eu pintei pouco, mas tá bonito. De longe fica bem, mas de perto. Os desenhos já estão terminados. Olha a minha Frozen. Olha a minha Frozen. Aí, agora a gente vai começar a colorir. Como a Frozen tem o cabelo branco, não vai precisar pintar o cabelo. Linha de azul. Porque o cabelo dela não tem cor. Esse rosa parece, é pra ter uma de olho. Ficou fofinho, olha. Ficou fofinho. Para falar que eu não pintei o cabelo, eu vou pintar com lápis branco. Esse lápis meio aqui, ó. Esse lápis aqui, gente. Esse daqui não presta, olha aqui. Não é branco. E ela vai adorar que eu tô vendo. Isso. O meu ficou pronto. Posso mostrar pro pessoal? Pode. Olha lá, pessoal, a minha Frozen. Agora tá que bem. Linda, a minha bela adormecida. Daí a gente vai mostrar no final pras duas. Olha a minha Frozen. Vou mostrar de perto, que não dá pra parecer que eu fiz. Aí eu fiz a sombra e coisa muito fofa. Tudo bem. Então agora a Maria gira o rolê. Aê! Caiu a Frozen. Então, eu quero ficar com a Ariel. Ariel e quem? Aqui é a Ariel e Bela aqui. E a Bela, então eu vou fazer a Bela. E eu vou fazer a Ariel. Tá bom. Daí eu vou fazer assim, ó. Dividir assim. Aqui. Eu vou fazer a Bela. Vou fazer a Bela. Agora eu vou caprichar. Vai caprichar mesmo. Se não caprichar, você não faz mais desafio. Vou fazer ela de bem. Olha, esqueça que a roupa dela é amarela. Não esqueça do biquíni dela, que é de concha, Maria. Não esqueça. É a primeira coisa. Daí depois a gente vai mostrar uma pra outra, gente. É, ninguém viu o desenho de ninguém aqui, pessoal. A gente não tá olhando. Tá ficando muito bonito. Até agora pra mim. A minha princesa preferida é a Fiona, e a tua? A minha bela, a Aurora. Como vocês falam, Bela Adormecida ou Aurora? Eu falo Aurora. Mas eu gosto mais de falar Bela Adormecida. Eu gosto da Shurek e da Fiona. Ah, até bonita ela, eu acho.
Ela não é minha princesa favorita. Mas ela é? De pena. Mas sem contar a Fiona da Disney, qual você gosta? Eu gosto dos enrolados. Da Rapunzel? Porque daí eles cortam o cabelo dela, então ela fica mais bonita. Ah, mas eu não gosto, porque tem umas partes tristes. Você gosta de qual? Eu gosto bastante. Sem contar a Aurora, eu gosto de a Pequena Sereia. Então eu com sorte de estar desenhando. Gente, é o último desenho, a gente vai mostrar pra vocês, depois a gente vai mostrar um pra uma outra. Olha só o meu desenho. Mostra o teu. Ficou lindo, né, pessoal, os meus desenhos. Vocês gostaram? É a Bela Adormecida, a Frozen e a Aurora. Você falou e a Bela Adormecida. Isso, mostra o teu. Conta lá quem é. Aqui, ó. Aqui, ó. Já. Aqui a Bela Adormecida, a Frozen e a Ariel, óbvio. Eu posso mostrar? Pode. A gente vai mostrar pra outra. Do Xanja! Que lindo teu! Adorei! Deixa eu ver qual que é a minha princesa preferida. Ariel! Essa? Por causa do biquíni. Que e a casa dos cílios. Lindo mesmo, ficou linda. E o meu, qual que é a tua preferida? Garanto que essa aqui é a Bela Adormecida. A tua? Aí a favorita é a ficou mais bonita que Então, pessoal, gostaram do vídeo? Vou ter que desenhar tudo que a roleta mandar. Se vocês gostarem, deixem muitos likes, se inscrevam no nosso canal. Gente, eu vou explicar porque eu vou explicar cada. A minha Bela Adormecida tá com os olhos fechados, porque ela encostou o dedo na agulha e ficou com o olho assim. Olha lá, pessoal, a Bela Adormecida. E a Elsa de 2021. Ela tá com as mechas azuis, rosas. Olha lá que style, que é a Elsa de 2021, do ano que vem ainda. Essa daqui é a Ariel, a Pequena Sereia, que eu vou fazer um detalhe que ficou muito. Que um tem mais cílios que o outro. Acho que tá bom. Então deixa eu mostrar lá pra você. Daí eu vou explicar pedindo. Explicar. Eu vou explicar. Olá, pessoal. Eu posso falar? Pode. A minha Ariel, ela está nadando pelo mar até que ela encontrou o príncipe. E ela estava te arrumando. Que chique, né? E ela ficou muito. E eu vou explicar. A minha soneca estava dormindo aqui, ó. Bela Adormecida, ela é muito style, cabelão bem legal. E ela está dormindo. A minha Frozen está com a mão na cintura bem metida, dizendo let it go. E a minha Bela soltou os cabelos e põe um arquinho de borboleta e tá falando, eu sou uma borboleta. Posso explicar? Agora eu vou explicar o da mãe. Daí a mãe vai explicar o seu. Pode explicar o seu? Pode. Deixa eu pegar aqui e eu vou lá mostrar. A Bela da mãe, sem querer, ela caiu num bosque e o cavalo passou em cima, a carroça passou em cima dela. E a maquiagem dela ficou tudo borda. Ela tava assim, princesa, até que ela ficou assim. Ficou linda falar dele. Ficou igual um coelho. A Elsa, aconteceu um acidente. Antes ela tava assim, com as coisas, ele deu uns 3 geladas nela e ela voltou a ficar normal assim. E a Bela do carnaval, que tá muito estranho. Tá chegando o carnaval, é isso aí. Agora eu vou explicar o da Maria. Pode. O da Maria, a Bela Adormecida chorou, porque perdeu um príncipe. E daí morreu a maquiagem. A Frozen se congelou, se tudo, e perdeu toda a cor dela, que não tem cor. Mentirosa, eu fiz. Essa tibiscreia aqui, a Ariel. Ariel, ela
Você perdeu no mar. E tá perdido, tá procurando. Cadê? Cadê? Ah, tá me tirado. Pode falar? Linda, agora? É porque a bruxa enfeitiçou e daí ela ficou com o olho todo borrado de maquiagem. Daí o príncipe saiu correndo, daí ela me priorizou ainda. Então tá bom, pessoal. Gostaram do vídeo? Se vocês gostaram do vídeo, deixe muitos likes. Inscreva no canal. A minha tá mais bonita. A minha tá mais bonita. Reagindo vídeo engraçado. Tente não rir. E hoje nós temos uma convidada muito especial nesse canal. Tá recebendo gente cada vez mais ilustre. Quem? Se apresente pra nós. Oi, gente. Eu sou Maria Vitória e sou amiga da Maria. É, e a Maria Vitória hoje vai participar desse desafio. Você vai conseguir ficar sem rir, Maria Vitória? Vou. E você, Maria Clara? Eu vou. Gente, eu vou pegar meu celular e quando a pessoa rir, eu vou tirar a foto. Tá. Me dá meu celular. Tá confiscado. Quanto não tem mais? 4x4. Que isso? Que engraçado. Eu vou rir mais. Eu não sei. Seriedade da Vitória, vendo o vídeo. A Maria tá dando risada. Você dá risada, né, Maria? Não. Ela fez assim. Tão sérias, meninas. Vitória séria. Bem serinha. Não quer pagar miquinho? Eu quero. Engraçado. Não, muito sério. Olha lá, caiu, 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 caiu. Ai. Isso vai sair embora do gato, né? De novo. Olá, vamos okay. Abre um espaçozinho aí pra mim. Me ajuda a rir. Tô caindo. Isso. Eu é teu amigo. É mesmo? Pedra, papel, tesoura. Atenção, pessoal. Agora, como elas riram, vai começar o primeiro amigo. Eu começo. Que é espanhar a espuma de barbear na cara. No nariz. Eu vou colocar aqui, ó. Aí, agora a Vitória vai pôr no nariz da Maria. Não pode pôr no olho. Aqui, ó. Agora elas vão continuar assistindo o vídeo. Se elas derem risada de novo, tem mais um mico. Se der risada, tem mais mico. Por que o olho dele é azul e branco? Agora é hora da Vitória na Maria. Um pouquinho. Aí, no olho não. Vai no olho. Aí. Tá sério, sim, Maria. Abre. Engraçado. Tudo sem engraçado. Assim, der risada de novo, vai pagar mais um mico. Tá caindo. Como tão linda. Diga um oi pro pessoal. Oi. Tente não rir. Ó, a Vitória não quer pagar mais um mico, Vitória. Não. Você tem que parar de mexer com você. Olha lá. Da... Então vamos lá. Tão sério? Estão vendo o vídeo tão sério, mas que tal? Lá. Tá rindo! Não tem como não rir. Tem que tentar não rir, ó. O elefante. Imagina o elefante tá destruindo. Tá. Diga. Nenezinho da mamãe!
Dá beijinho nele, Vitória. Cadê o chubiscratinho? Você ama ele. Cadê? Eu amo você. Não, o chubiscratinho tá na escola. Aê, agora vem a da Maria. Maria não riu. É sim, você riu? Não. Vai lá, dá risada. Nenê. Credo, que mãe marvada. Dá um beijinho no fim, abobrinho. Mãezinho, mãezinho. Mãe marvada. Não é tão, às vezes, tão engraçado. Tem os que são bem. É, mãe, vai ter que pagar mico agora. Quem? Você? Não. Paga mico. Gente, não rir. Vamos lá, Vitória. Recite um poema pro peixe, de amor ou de amizade. É, uma amizade com um peixe. Um peixe legal, né? Eu sou demais, pessoal. Peixe legal, né? Só isso? Fale mais pra que mim. É pedra, é. Tá me batendo, louca. Eu, em vez de ser um poema de amizade, ela bate na gente. É um poema de amor. Nem é de verdade, tá até duro. Eu tô vivo, sua faladeira. Oi, pessoal. Dê muitos likes. Ai, me batendo com a pobreza. Aí, quebra, esse troço quebra. Oi, pessoal. A gente podia dar um beijinho. Oi, pessoal. Gostaram do vídeo? Já deixa o like. Tá sangrando. E se inscreva no canal. Pra ficar legal. Deixa o seu like e se inscreva no canal. Tchau, pessoal. Deixa o peixe. Tchau, pessoal. Pra brincar, dá tchau. Não, como, por favor, eu sou muito gostosa. E o vídeo de hoje é tudo que o meu mestre mandar na piscina tem que fazer. Vamos fazer já que vou. Vamos lá, mas ela sempre ganha. Jorge. Ok. Não acredito. Agora então. Então fala lá, mestre, o que você quer que eu faça? Eu quero que você mergulhe. Quer que eu mergulhe? Eu vou mergulhar, então. Então dá aí um espaço para mergulhadora. Agora é minha vez. Eu quero que você imite um sapo. Vai ter que pular que nem o sapo aqui na piscina. Um sapo? Um sapo. E aqui eu vou jogar esse daqui que vai ser minha gosta. Fala, rabbit. Tem que ir que nem sapo fazendo rabbit. Rabbit! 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 Na piscina inteira. Rabbit! Rabbit! O sapo revoltado. O sapo. E agora? Agora eu vou jogar a minha. O que é pra mim fazer? Agora eu vou jogar a minha nessa casa. Você não vai poder ir com a coluna na frente. Esse não é desafio. Qual que é o desafio? Você vai ficar nadando e eu vou ficar te molhando com a... Ai, meu Deus, eu vou fugir então. Já? Já. Agora eu vou falar o que que é. Que linda bonequinha carequinha, né? Muito linda. Meu pai comprou no Dia das Crianças. Bem linda, é uma princesa da Disney também. É, deixa eu ver. Não, eu vou querer que você imite o que tá andando de carrinho. De criança. Você tá levando um carrinho de criança. Já? Já. Agora o carrinho. Do nenê. Não, você tá levando o carrinho do nenê. Tem que chorar igual o nenenzinho, então chora. Agora é minha vez. Agora é a tua vez. Agora eu quero que você
E na volta, chorando igual bebê. O Gudatá. Agora é minha vez. Eu quero que você faça polichinelo na piscina. Ai, ganhou de piscina. Me machucou. Ginástica! Vou fazer também! Vamos fazer! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! E agora? Agora é meu, agora é bem difícil, cuidado! Ai, olha! Oi, pessoal! Deixa o seu like e se inscreva no canal! Você vai ter que ficar 10 minutos andando igual uma cobra. Uma cobra. Agora eu tô vendo. Agora eu quero escolher um desafio. Vai dançar a música do bambolê da Camila Lodi. Olha, pessoal. Para mim e para vocês, vai dançando e balançando, balançando. Ela canta errado. Ah, eu canto, inventei uma música nova. Agora é a tua vez. Cadê a minha boneca? Samil. Cadê? Vai lá, Maria. O que é o desafio agora? Agora você vai ficar andando com o pé só e eu vou colocar água no seu pé. Não pode encostar na água. Agora eu vou caprichar. Pera, deixa eu fazer uma coisa pra você. Não, vou caprichar. Porque você mereceu. O que será, pessoal? Eu quase me afoguei. Vai imitar uma sereia na piscina. Ariel. Ai, meu Deus, o que será? Nada. Gostaram do vídeo, pessoal? Espera aí! Se vocês gostaram, deem muito like no nosso canal! Vamos cantar lá! Uau! Pra ficar legal! Tchau! Se inscreva no canal! E o tema do vídeo de hoje é... Fazendo slime ao contrário! Hoje nós vamos fazer o slime ao contrário! A gente vai começar pelos últimos ingredientes... E depois vamos ir pro primeiro. Então vamos ver o que vai acontecer. Ai, caiu o ativador. Caiu todo o ativador, nós pegamos mais. Deu cagado. Agora a gente vai começar com o ativador. A gente vai ter que fazer outro ativador. Ai, espirrou muito, pô. Tem ativador por tudo aqui, pessoal. E logo na nossa mesa de jantar vai virar uma mesa de ativador. É uma mesa da bagunça. O novo carregador também é rosa. Aí, vamos lá, agora... Isso, posso pôr pra você? Pode, coloca aqui e aqui. Ainda tem mais, mais um pouco. Aí. Não coloquem muito ativador, que senão fica duro o slime. Posso? Então agora a gente vai colocar como a o isopor. Ah, eu não vou tirar isopor. Então eu quero.
Ai, eu vou colocar bem pouquinho. Bem porque pouquinho. Porque o isopor, eu gosto sem isopor. E agora? Vou colocar, agora a gente coloca a tinta. Eu posso escolher azul. E você? Eu vou escolher o verde. Mas eu vou fazer bem clarinho, que eu quero fazer um slime e esconder. Eu também. Ai, tem uma coisa aqui. Ai, pegou muito. Vou tirar. Ô, mãe, a gente pode colocar muito, porque aí o barbear vai deixar bem carinho. Peraí, agora o que mais? Tem que. Eu vou barbear, posso? Tá. Aí, coloque no meu. Deixa eu pôr. Vamos misturar agora. Vamos ver que ele dá um barulhinho que faz, ó, pessoal. Eu, como eu coloquei pouco. Pouco de vapor, vai dar pra esticar. É porque. Olha aqui, ficou bem lindo. Eu gosto sem. E agora? Agora eu gosto de isopor. Agora a gente vai colocar a cola. Você começa. Você começa, porque eu sou a filha mais nova, então não vai sobrar pra mim. Pra lá. O restinho. É, tá bom, tchau. Olha lá, pessoal, tá, dá certo fazer slime ao contrário mesmo. É. Oh, o meu tá ativando, ó. Já ativou. Ativou rápido. Eu acho que é melhor fazer slime ao contrário. Nossa, ativando rápido. Olha só, mostra lá pro pessoal. Olha, ativa rápido, ó. Vem. Ativando rápido, gente. Ele ativa bem. Agora eu vou fazer slime só ao contrário. E não gruda muito na mão. Olha, é bem bonito o azul aqui. Qual a cor que você fez? Verde? Eu fiz verde. Eu acho que você colocava, você tem que colocar um pouquinho mais de espuma. Espuma, que ele tá meio forte. Meio forte. Agora deixa o pãozinho aqui, ó, do meu. Nossa, é melhor fazer slime ao contrário. Olha lá, pessoal. Olha aqui o meu. Faça um slime ao contrário que dá certo. Eu acho que todo dia quando a gente for gravar vídeo de slime, a gente vai fazer ao contrário, né? Nossa. Ó. Nossa, já não tá nem gritando na mão. Eu tô com medo, que garantou. Olha aqui o meu. Eu vou pegar na mão, tá? Certo. A gente vai pegar, tira da colher e pega na mão. Ah, já ativou. Nossa, ele ativou rápido, ó. Não é muito bom no toque. Ele ativa bem rápido. Ele dá um pouquinho, muito grudado. Uau, pra ficar legal. O celular slime tá muito legal. Deixa o seu like e se inscreva. Inscreva no canal para você ter um vídeo novo e ter a notificação, gente. É, pro YouTube dá mais espaço para nós, pessoal, pro nosso canal, que legal, né? Minutos de vídeo, né? É, quanto mais vocês assistem e se inscrevem, mais o YouTube dá uma chance para nós, né, Maria? E mais gente vem. É, verdade. E a gente tá quase 1 milhão de inscritos, gente. É, a gente tá rumo a 1 milhão de inscritos, pessoal, deem essa força para nós. Olha lá que legal. O seu slime já tá? Olha, tá grudando. Não, tá pronto. Não, não tá muito ativando. Tá bem legal, pessoal. Ó. Não tá grudando aí. Tá grudando? Não. Não sei o que aconteceu. Ainda não tá no grudo. Meu amor, vou te ajudar a ativar. Me ajuda. Metade da minha mão, metade. Então vamos lá. Olá, pessoal. Nosso slime, ó. Viu? Slime ao contrário. Dá certo. Muito certo, pessoal. Dá mais certo que no jeito certo, não é? É, façam, ó. Façam, que ele é muito, ó, os cliques. O meu não consigo esticar. Vai lá, isso, ó, estica. É porque o meu é bem bonito. É, slime Visco Girl. Por que o meu não ficou azul claro? Como isso, que você põe muita tinta, vamos lá? Eu coloquei. Então, pessoal, gostaram do vídeo? É isso aí, dê muitos likes e se inscreva no canal. Uau, pra ficar legal.
Deixa o seu like e se inscreva no canal. Olha só, pessoal. Vamos fazer um barulhinho aqui para nós ver os clientes? Passa aí, você? Passa. Mas também é grudento. Olha lá. Passa lá no script. Ai! O tema do vídeo de hoje é mímica de filme. Fazendo mímica de filme na piscina. Jockey. Eu sempre perco. Então comece lá, Maria. A Maria vai começar. Eu vou ficar aqui do lado esperando. Passa a mim. Bela adormecida. Ai, meu Deus, a Anastácia. Não, a Frozen. Frozen 2. Então vou eu, agora é minha vez. Vai. Então vai lá. Tá chorando de Nemo? É? Tá chorando de Nemo? Não. Tá chorando de Dari? Não. Meu peixinho. O que é isso? Pequeno também. Ei, acertou. Agora tá bem. É muito fácil. Vai. Vai lá. Mas eu quero. A gente pode repetir mímica dos. Fala lá. Faça uma mímica agora. Meu Deus do céu. Lucas Neto, aventureiro? Ai. Eu não sei. Acampamento de férias. Lucas Neto. É, acertei, eu falei no mas, casamento. Mas você não fala acampamento de meu férias. Deus. Já. Falou só Lucas Neto também. Agora eu vou eu. Já. Procurando Nemo. Ah, você acerta muito rápido. É porque você fez assim, ó. Ah, eu quero ganhar. Vai lá, fala lá. Agora já. Já, também. Meu Deus, pessoal. Deixa lá no Instagram o que vocês acham que é isso. Ai, é a Pequena Sereia. Procurando Dolly. É Frozen. Não. Fala. Moana. Ah, Moana. Então me empresta uma boia agora que eu vou fazer a minha. Tá aqui a mãe. Olha lá, ó. Dirigindo meu carro. O nome do filme. Como que é? Carro! Você! Conta pra mim! Mas, agora é você! Agora é minha vez! Você vai gostar! Você gosta desse filme? Ah, mas faça a música melhor! É Procurando Dolly. Ai, meu Deus. Rei Leão. É Madagascar. Ah, não sei. A babá. É, a babá. Essa não foi. Agora eu vou imitar. Olha lá. Rei Leão. Ah, mas eu tenho que fazer a mímica bem certinho. Agora tá bem. Procurando Dolly? Madagascar? Aê! Acertei! Agora eu vou fazer o vídeo do. A galinha. Ah, a galinha pintadinha. Papai. Tá bom. Quem perder vai ganhar uma. Quem que perdeu vai pagar o mico. Eu vai ganhar mais um borrachado, mas tem mais um. Agora minha filha. Então tá bem. Agora, você gosta muito desse. Você não gosta muito. Não gosta. É Enrolado? Madagascar? É Procurando Dolly? É Toy Story? Então não sei.
As irmãs gêmeas. As irmãs gêmeas, mas você não sei. Mas é separado. É, eu acho que elas não estão fazendo a mímica certa, não. Então eu vou fazer uma mímica agora de um filme que eu gosto. Procurando. Dá. Sua vez agora, vai passar bem a mímica. Já foi esse filme. Já. É uma butuca aqui. Bituca, bituca. Ela possa vida. Fica forte. Olha lá. A pequena sereia. Ei, acertei. Muito bem, né, pessoal? Mas quem perdeu? Quem perdeu? Vamos, agora quem ganhar essa vai ganhar tudo. Vou fazer. Quem ganhar essa da princesa, é da princesa das Disney. O que é isso? Cinderela. Ah! A Cinderela é entregada. Agora é a tua vez. Brincando com o Dolly. Não, é uma princesa. Cinderela. Posso falar? Fala. Bela Adormecida. Ah, eu ia fazer assim, mas você falando de Cinderela. Eu quase acertei. Então, vamos lá. Mais uma. Então, a Maria ganhou todas, né, pessoal? Então, agora é buchada. Duas, três, cinco buchadas. Da cabeça da careca. Primeira buchada. Agora nadando e buchada. Ela tá pegando os miolos. Ela tá pegando. Ela. Brincando, fazendo mímica na piscina. Ina. Mímica na piscina. Mímica na piscina. Ina. Mímica na piscina. Mímica na piscina. Então, pessoal. Agora tá quase mais duas. Ai, mais duas. Gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, deixem muito like e se inscrevam no nosso canal para esses vídeos de piscina. Ai, ai, ai. Tá gelada a água? Tá. Olha, da próxima vez eu tenho que ganhar. E a bituca tá mordendo. Ai, ai, ai. Eu acho que a bituca também morde a perdedora. Porque ela tá me mordendo um montão. Ai! Ai. Vaza, bituca! Vaza, bituca! Corra em cima da bituca, Maria! Se for bandeira, a gente vai mostrar. Se a gente vai gravar um pouco pra vocês. A gente vai imitar um pouco pra vocês. Vamos lá, vamos fazer pra vocês. Começa. Eu vou fazer um filme bem legal que estão assistindo agora. Mano! Prozen! Dois no cinema! Agora é a Maria! Tua vez, dona! Vai lá, passa pro pessoal do Instagram ver! Moana! Procurando Dolly? Procurando Memo? Posso falar? Ariel! Ariel, é a pequena sereia! É isso aí, pessoal. Curtam o canal da agora Maria Clara e da Princesa Unicórnio. Olha que gente, é muito bom. Muito lá bom. No canal da família Unicórnio e Princesa Maria Clara. Curtem comigo. Minha mãe, eu vou pegar o chinelo de... Então corra, atropela a bituca. Então, pessoal, gostaram do vídeo? Deixa muitos likes e se inscreva no canal. Uau, pra ficar legal. Deixa o like e se inscreva no canal. Uau, deixa o canal. Deixa muitos likes e se inscreva no canal. Espera, agora o tchau. Tchau, pessoal. O tchau é tchau. O do vídeo de hoje é... Fazendo slime na piscina de acordo com o balão escolher. Olha só o balão. Vamos começar? Assim, a gente vai furar. Com o dedinho. Vai ter que furar aqui na piscina e ele vai dizer o ingrediente do slime. Vamos começar? Vamos, nós temos que bater, vamos se bater. Vamos lá, vamos furar o primeiro balão. Vai. Eu vou
Cada balão nós vamos ter que estourar de um jeito diferente. Deixa eu ver a primeira. O próximo, a Maria vai ter que estourar sozinha e vai ter que inventar. Que isso? Tinta. Tinta. Vamos pegar as tintas? Vamos pegar as tintas. Fazendo slime com o balão escolhendo com a tinta que sobrou. Você vai fazer preto? Vou fazer preto. Vamos escolher aqui. Eu vou fazer branco. Não. Vou fazer também preto. Preto com azul. Ah, vou pegar esse mesmo. Yes. Vamos lá. Vamos, eu vou colocar um pouquinho de azul. No azul. O meu é preto com azul. É isso aí. Agora você vai escolher um balão lá. Escolha um balão e tem que fazer um jeito bem diferente para o pessoal ver. Veja lá, pessoal. Vai ter que estourar o balão agora. Que outra coisa lá que tá. O ingrediente tá lá. Vai. Vamos lá. Vamos estourar. Vamos estourar. Vamos. Olha lá. Um, dois, três e... Cadê? Oh, papel! Cadê? Aqui, achei. Pega meu papel. Vamos ver. Espuma de barbear. Posso colocar? Coloca. Vou colocar um pouquinho. Você. Na sabe, gente, que eu tenho uma maneira, a espuma de barbear também é ativo com cola branca. Viu? Vamos lá, vamos mexer. Olha lá. Aí, será? Será? Aí, tipo, assim, olha lá, o meu tá ficando preto. O meu tá cinza. Olha lá, pessoal. O meu eu quero que fique preto. É, o da Maria é cinza. Vou colocar um pouquinho mais. Aí, agora? Ai. Aí. Não consigo. Isso, tá bom. Agora é minha vez. Agora eu vou estourar. Vamos lá que eu tenho que estourar o balão. Peraí. Aí, tá bom. Agora vamos estourar esse balão? Vamos, calma. Não. Agora aqui embaixo. Agora nós vamos pôr lá em cima e vamos estourar. Aí, segura. Ui, ui. Aí, na mesa. Ai, na mesa. Deixa eu ver. Ai, rasgou. Água boricada. Posso colocar primeiro? A gente vai pôr aqui e daí a hora que sair o ativador a gente mistura. Aí. Nossa, tá criando bolha. Coloquemos, isso, muito bem. Tá. Agora vai só e outro, Maria. Vamos? Não, vamos colocar. Não, vamos esperar, tem que pôr o ativador aí, gente. É. Ai, vou. Ai, que é meu papel. Que? Pra não rasgar, a gente abre assim. O que que tem? Abre aí, criança. Ativador. Então aqui já tem o ativador junto, ó. Então a gente vai pôr um pouquinho, cara. É bem pouquinho, senão... Colocou muito no meu. Senão ele fica duro. Joga um pouquinho. Ela colocou muito. Senão ele fica duro. Vou colocar mais espuma. Isso. A mãe colocou muito. Pronto. Ah, pode ficar assim. Isso. Olha lá. Fica duro, eu não sei. Aí, agora minha vez agora. Agora eu vou fazer assim. Como? Vamos estourar aqui embaixo? Aqui embaixo, ó. Aê! Aqui, ó. O que tá escrito? Cola clear. Cola clear. Vamos colocar? Vamos. Coloca um pouco no meu. Depois a gente pega mais cola. Pronto, coloca no seu. Olha o meu. Pode colocar. Depois coloca. Se você colocar muito, não faz mal. Só falta. Nossa, tá ativando. Já tá ativando? Olha, o meu tá ativando. Claro, você meteu o ativador no meu. É, ativa. Essa rainha do ativador. O meu também tá ativando, ó. Olha aqui o meu. Agora vamos estourar mais um balão? É o meu. Agora é o último balão. Vamos lá. É a minha vez. Vamos estourar de barriga. De barriga. Ai! Ai. Meu papel. Que é? Vamos ver. Acho que é cola branca. Cola branca. Posso colocar? Pode. Peraí. Que abriu.
vem. Calma, vamos com calma. Calma. Vamos colocar um pouquinho mesmo. Eita. Ó. Pronto. Vamos lá. Vamos ver o que que vai dar. Eu acho que eu vou colocar um pouquinho mais de espuma. Vamos lá. Eu tiro o ativador, mas vê que a gente precisa dele. Vamos lá, agora deu, tem que sair o slime aí. Vou colocar um pouquinho do ativador em mim. Meu Deus, que bacana. Tem que sair um slime, ó. O meu já tá ativando. O meu só tem. Olha, o meu também. Mexer bastante. Como o nosso tem espuma, tem que mexer devagar. O meu, eu acho que eu vou ter que pôr um pouquinho mais de ativador. O meu também. Ah, mas derramou tudo. Aqui, ó. Pronto. Pega um pouquinho mais. Vai lá. Coloca só a gotinha no meu. Não coloca mais. Nossa, chega. Que bonito. Então vamos fazer com o ativador. O meu tá ficando lindo. Uhul. Cara, tá tudo. Gente. Acho que eu tenho que pôr mais espuma de barbear no meu. Sério? Porque eu sou. O meu tá desandando. Não sei não. Olha aqui o meu. Agora vai. Você fala que é a rainha do ativador, você pega. Espera um pouco, que eu sou a rainha do ativador. Ah, então olha a minha slime. Olha a minha slime também, tá? Agora sim. Agora tá saindo o slime. Vamos secar a mão pra não ficar ruim o slime. Uhum. Porque aqui a gente deixa ele secar. Nossa, secando em mim. Mas que vai. Agora podemos. Olha, o meu tá aqui. O meu também, ó. Olha aqui o meu, mamãe. O meu tá ativando bem mais rápido que o seu. Ah, mãe, se você precisar, tem um pouco de ativador na mesa. Oh, mãe, você só pode desgrudar. Vamos lá, fazendo. Ele tem grudado a pote. Eu gosto de fazer assim, ó. E daí. Oh, mãe, daí faz assim que o slime. Ó. Ele ativa mais rápido. Ó, tá ativando já. Beleza. Dá uma reinadinha. Aqui vai, ó. Eu tô perdendo tudo meu slime aqui na minha. O meu ainda tem muito slime. Olha aqui, gente. Sempre mexa. Sumiu o meu slime. Pode falar, gente? Gente, você... fale, gente linda. Pode falar? Sim. Você só pode desgrudar do pote quando ele desgrudar e tiver preso na colher. É, né? É verdade, gente. Senão o meu slime tá todo na mesa aqui. Deixa eu ver. Deixa eu desgrudar. Faz assim, ó, mãe. Deu ruim. Ah, tá bom. Tá bom? Tá bom. Deu ruim. O seu tá bom até. Tá bom? Tem que lavar na piscina, mãe. Nossa, se seca, a mãe virou toalha. Vê se pode, vai. Já gruda o slime no teu cabelo. já gruda a minha slime no cabelo dela, que ela começa a ser folhinha. Olha lá! Grudou, chitata. Tá vendo? Você acaba caindo. Já. Vai lá, vamos lá, Maria, fazendo o seu slime pro pessoal. Olha, Maria. Olha. O meu tá desgrudando. O meu tá uma bagunça. Minha, né? Posso mostrar meu? Mostra. Pro pessoal. Ó, gente. Meu slime. Ó, o meu, ó. Mexe um pouco. Quer ver o meu? Olha o meu. Que legal. Não, mas o meu tá saindo. Se não te não dá, é só fazer ativador. Já que ele vai sair. Ô, mãe, eu vou colocar pra mim de ativador. Oi. Ele vai sair, deixa ó. Deixa eu colocar tá saindo, um pouquinho de ativador. Não precisa, ele Ava. Já... Adeus. Sabotei. Sabotou o meu slime. Não, saindo, ó. Tá? Saindo. É melhor você deixar mexendo aqui no pote, porque é bem mais fácil. E depois você mexe na mão. Porque senão a gente perde todo o slime. Nossa, ele foge mesmo. É fugir. Você tinha que ficar mexendo até ficar. Não, mas mesmo. Olha só. Nossa, tem slime em tudo, pessoal. Ó, deixa um cantinho pra mim mexer o meu. Fica legal.
deixar o seu like e se inscreva no canal. Ai, a água tá quentinha, gente. Tá quentinha. Tá uma delícia. Isso aí, isso aí. Ai, que tosse. Tá com tosse, meu. Tá se fazendo slime. Tá se fazendo slime. Dá umas três tossidas que fica duro, seu slime. Ativando o slime na tossida. Olha aqui o meu. Olha o meu. Tá saindo. Olha aqui o meu, mãe. Nossa, maravilhoso. Mostra pro pessoal. Eu tô mexendo aqui no pote e ele tá bem bom. Ó, o meu tá bem bom também, ó. Agora acabou a bagunça. Aí tem slime até... O pessoal tem que fazer esse slime lá longe do sofá, do tapete. Da mesa. Da cama. Do... No quarto. Vai para a mãe. Vou secar. Olha só que feio fazer isso pra mãe, né, pessoal? Tá secando a mãe. Vocês fazem assim pra mãe? Eu faço. Olha só. Olha o cabelo com slime. Pare, mãe. Que assim eu canto. Tá feio. Agora já. Agora vamos lá. Vamos. Já saiu do pote esse slime? Olha aqui o meu. Ó, o meu, acho que agora sim. Eu vou deixar o meu secando. O meu, acho que deu. Ó, agora eu vou ativar. Agora eu vou ativar. Slime na piscina. Quem escolhe é os balões, ingrediente. Olha só, pessoal. Aí, ativando. Minha mão tá molhada. Por causa que eu joguei água na mãe. É, foi bom agora. Ah, foi Quero bom? Quero ver ativar o slime. Liga de água! Liga de água! É, agora vamos fazer o slime, senão fica muito grande. Tira aí e vamos esticar. Tô com medo. Vamos lá. Aí, ó, agora sim. Bom. Ai, eu tô com medo, né? Olha aqui. É um slime bem gostoso, ó. Ah, acho que agora eu consigo tirar do pote. Uhul. Vamos tirar do pote, mãe? Vamos tirar o meu? Vamos, eu vou pegar. Vou fazer uma bolha. Mãe, depois de eu ativar o meu, a gente vai misturar. O seu tá duro? Não, o meu tá excelente. Ai, que azar, porque o meu tá bem molinho. Tá bom e molinho. Daí, se tivesse duro, a gente misturasse. Ah, que legal. Ele ia ficar perfeito. Ah. Vamos misturar? Agora a gente vai misturar. O meu já tá ativando ainda. Já tá ativando, mas mistura com o meu que tá ativado. E a gente vai ativar junto. Tome, amor. Olha lá. Pega. Ajuda. Tome. Estique. Aqui, ó. Pega do meu pote. Pega no meu pote. Tá bom, ó. Ainda tem slime no meu pote. Aí, depois eu vou dar uma nadadinha aqui, que tá quentinha. Tá bom. Olha lá, vamos soprar a bolha. Vai. Olha. Vamos fazer uma bolha? Eu consigo fazer. Aí lá, eu seguro. Pera, você tem que deixar bem grudadinho. Merece bem. Pera aí, vamos bem pertinho pro pessoal ver. Tá grudento. Aqui, ó. É que não pode. Aqui, ó. Vai lá, Maria. Já tá vendo? A Maria tá risada. Nossa, tá caindo risada. Olha lá! Ui!
Ai, meu cabelo. Ui, ui, ui. Cuidado. Esse negócio aqui? Ficou feio. Gruda. Aí. Agora vamos esticar ele. Cuidou no meu cabelo. Vamos lá. Pega aqui. A gente tira depois. Olha que eu já vou tirando. Aí vai me grudar no cabelo da Maria. Se não sair, eu vou grudar no seu. Minha, uhul! Nossa, tá bom essa slime. Vamos mexer? Vamos ficar? Vamos. Ó, oh, pessoal. Tem que ver aqui no seu. Pera aí, vamos com calma. Aqui, vai lá. Pegue lá. Ai, tá grudando. Isso, pega lá. Aqui. Tem que puxar bem devagarzinho, Maria. Tá bom. Até o final da mesa só. Vai lá, pega. Puxa devagar. Aí. Opa. Nossa, aqui nós temos que ativar ela aí. Vai lá. Vamos pegar. Vamos esticar ela. Ah, porque a mesa tá molhada. Olha lá. De bom, né? Muito bom fazer isso. É, e ele tá com olha, muito ele tá ficando maravilhoso. Acho que ele tá perfeito. Ele tá perfeito. Primeiro slime perfeito. Um slime. Olha lá, pessoal. Vamos fazer uma bolha pra vocês. É que eu faço? Quero. Lá pro pessoal ver. O meu pedaço tá duro. Deixa eu mexer no seu. Passa a bolha lá pro pessoal. Tem que abaixar mais. Abaixar? Senão eles não veem. Aí, olha lá. Vamos colocar essa bem bonita. Ai, tá duro. Ai, ele cai na piscina. Vamos esticar ele na piscina. Vai lá. Ai, que legal. Olha o meu slime, gente. Tá perfeito. Perfeito. Vamos juntar ele para nós ver. Vamos. Que comprimento que dá. Temos, temos que cuidar para nós não derrubar. Ah, tem que esticar devagarzinho. Devagarzinho. Vamos fazer o clique? Vamos fazer o clique. Vamos dividir em dois pedaços. E faz assim. Tá passando o carro do ovo aí, pessoal. Posso fazer? Pode. Querem comprar ovo? Pode eu fazer. 30 ovos por apenas 10 reais. Vocês gostam de ovo? Vamos. É, ovo. Vamos pegar um pedacinho e esticar pela piscina. Vamos lá, pessoal. Pegam esse pedaço. E não, deixa esse pedaço aqui para não desperdiçar. Vamos não, para não desperdiçar. Vem, Anu, você tem que ficar no meu pé. É. Tá muito pouco esse slime. Pra não desperdiçar é muito pouco. Puxa devagar. Vamos pegar um pedacinho. Meu Deus do céu. Eu tô cheia de slime. Meu Deus do céu. Eu tenho slime em mim inteira. Vamos esticar? Vamos. Só um pouquinho assim, nem adianta. Agora vem. Perto do amarra sempre o cabelo. Porque você não gruda. Deixa que eu seguro aqui. Eu seguro, vai lá, pode soprar. Tem que segurar bem aqui, ó. Vai. Para aí. Para, calma. Deixa eu arrumar. É que você encosta o canudo lá embaixo e fura. Você não pode encostar, tem que deixar onde tá. É só soprar. Aê! Muito bom! Vamos fazer mais um. Não pode, hein? Entendeu? Vai. E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, deem muitos likes e se inscrevam no nosso canal. Pra ficar legal, deixa o seu like e se inscreva no canal. Uau, seja alto astral.
deixem o seu like e se inscreva no canal. Ajude o nosso canal a crescer, pessoal. Mostre esse vídeo para alguém. Assim, os nossos vídeos vão chegar mais longe e a gente vai fazer mais vídeos. Gente, arruma 1 milhão, 900 e pouco. Vamos. Beijo, pessoal.